final emocionante. Lívia Gomes derrotou Karen Fukushima aqui no Rio de Janeiro, na Copa Brasil. Você chegou você venceu o último set por 11 a 9 e nem comemorou, né? Por quê? Ah, porque foi sorte, né? Eu fiz um serviço e sem querer pegou na redinha. Então foi sorte e eu fui privilegiada para isso. Então, a respeito ao adversário, eu não vibrei. Mas isso aí não apaga o que você fez durante toda a competição e agora nessa final. É, isso é verdade. Eu, com muita raça, consegui ganhar de todas, forte, Lívia, Kim, inclusive agora na final da Karen Fukushima, e eu fui muito feliz nessa minha vitória. Logo, a Karen, que foi a campeã do Rating A, e você hoje derrotou ela aqui. Aliás, você nunca perdeu para ela, não é isso? É, no começo perdi assim, mas agora eu... Não, mas você disse que não nessa categoria, você perdia quando vocês eram menores, não é Sim. isso? Mas uns anos pra cá tive a felicidade de ganhar dela sempre e continuo e tento treinar para ser uma das melhores, para entrar numa seleção adulta. Agora, com certeza você já está entre as melhores. E o que, que você acha que falta para você fazer parte da seleção brasileira? Eu acho que falta um pouco de... Como posso falar agora? De apoio dos técnicos, de querer ajudar mais, de acreditar em alguns atletas. De querer acreditar em alguns atletas. Não só eu no juvenil, mas sim outros no infantil também. Boa sorte, obrigado. Eu tenho certeza de que você vai fazer parte da seleção brasileira e um dia vai conquistar na mesa a vaga para uma Olimpíada. Isso mesmo, é o que eu mais quero. Porque na mesa não tem como tirar, né? Na mesa não tem como.